Gente, ela é tão pontual com sucesso. Não, eu tinha chegado antes mesmo. Tá lotado, mas a gente separou uma mesinha ali no canto. Mas é bom assim, né? É bom que tem gente de tudo quanto é tipo. Aí a gente fica no cantinho aqui. Vamos pegar um trem pra gente de café, uma comidinha, alguma coisa? Você anima? Vamos lá então. A gente veio bater papo hoje num lugar que tá assim, lotado de gente de todas as idades, né? Criançada, tem adulto, tem tudo misturado, gente de tudo quanto é tipo. Gosto muito. Eu circulo normalmente aqui em Belo Horizonte, em todos os lugares, assim. Eu nunca deixei de ter a minha vida normal. Acho que isso que deixa a vida mais gostosa, você poder fazer as coisas, sabe? Tem muita gente que fala, agora que eu sou um pouquinho conhecida, não posso fazer as coisas. Acho que você tem que saber lidar com a aproximação das pessoas. Você vê, as pessoas chegam, querem tirar foto. Isso pra mim é normal, não me incomoda. Eu fiz isso com outras pessoas, sabe? A Nina, já tá com 14 anos, tá pré-adolescente, assim, né? Ou adolescente? Adolescente, sabe? Total, é. O que a maternidade mudou na sua vida, isso? Ah, eu acho que eu aprendi a administrar melhor o meu próprio tempo, sabe? Porque como eu continuei a minha carreira num ritmo um pouco mais tranquilo e quis também fazer as coisas que pai e mãe fazem, sabe? Como levar filho na escola, acompanhar dever de casa, um cotidiano muito diferente. Mas, por outro lado, no fim de semana, por exemplo, que ela tem folga e que ela, de repente, quer ir no cinema, quer sair com os amigos, algumas vezes a gente recorre aos pais dos amigos. Porque a gente não está aqui, né? A gente tá fazendo show, é justamente o nosso dia de trabalho, é o fim de semana. A rotina é oposta da maioria dos pais. É oposta. Legal. É. Você usa gravata, né? Eu tô usando gravata no figurino do Música de Brinquedo 2. É... Cara, isso é tão assim, rompendo padrões. Eu acho tão bonito uma mulher de gravata. A reação que as crianças têm, e que os adultos têm, mas os adultos não falam de imediato, né? Eu entro, aí primeiro silêncio tem uma vozinha assim, ó, mãe, ela não era uma menina? Não tem isso, você pode usar o que você quiser, você não muda a sua essência por causa do que você tá vestindo, você veste o que você tá com vontade de vestir, né? Okay. Agora uma curiosidade que eu tenho, assim, o John, né, seu marido é produtor, guitarrista, na mesma banda. Tem quantos anos o Patufo? 25? 26? 25, vai fazer 26. Então, casado com um cara que trabalha na mesma banda, como é que é o lado? Qual que é o lado bom e o lado ruim disso, né? Deve ser desafiador, né? Então, eu não sei como é do outro jeito, né? Eu não sei, a gente não tem essa experiência do cara sair pra trabalhar, ou eu sair pra trabalhar no horário e voltar. A gente vive muita coisa junto. Mas, por outro lado, a minha carreira solo me fez... ter essa outra experiência de trabalhar com outras pessoas, viajar mais sozinha. E ele também aprender a ser pai sozinho. O John que ia na reunião de pais, o John que ia ter que levar pra vacinar, sabe, uns negócios assim, que fazer mais dever de casa com ela. Nosso objetivo musical é muito, ainda hoje, depois de 25 anos, é muito próximo. Acho muito bonitinho, acho muito exemplo assim, pra sociedade mesmo, vocês como pessoa pública. E com um casamento tão assim, longevo, porque a gente vê as coisas tão efêmeras, né, hoje em dia? Nossa. Essa coisa de ter um objetivo em comum, realmente. Ó, são 25 anos de banda e 22 anos de casamento. Eu falei, John, nós vamos fazer bodas de prata, imagina. É. Se eu contar isso aqui, eu não vou fazer bodas de prata. Antigamente a gente pensava, não, bodas de prata fazia só aqueles véizinhos, né, sabe? Os véizinhos, bem véizinhos, falar, ah, a gente fez bodas de prata agora. Não, eu não me considero véinha, não, eu tô fazendo bodas de prata. Tá bom. Então você tá cada hora num lugar, muito doida essa vida. Você gosta disso, essa parte da viajação e tal? Muita gente que fala, ah, tem dificuldade em dormir.
fora da minha cama, ou sem meu travesseiro. Eu durmo em qualquer lugar, eu durmo uma hora que dá. E eu falo, eu gosto de fazer test drive de hotel. Então, eu acho que eu sou feliz fazendo o que eu gosto, que eu tenho que cantar, que eu já gosto. E ao mesmo tempo tenho que comer um monte de lugar diferente, que eu também adoro provar comidas diferentes, sabe? Como eu como de tudo mesmo. Você tem algum estilo que você ainda não tocou, que você tem vontade de tocar? Porque você já tocou tudo quanto é tipo, né, Cid? Não que eu tenha tocado tudo, né? Mas em boa parte dos trabalhos que eu fiz, já tem uma mistura de vários estilos. Eu cheguei do Rio, acabei de terminar, finalizar mesmo, assim, um disco onde eu canto só Tom Jobim lá do B. Junto, produzido pelo Menescal e pelo Marcos Valle. Ou seja, os dois que fizeram parte do movimento original da Bossa Nova estão na ativa até hoje. Eu sempre gosto de que seja pop. Eu gosto que traga o público. Eu não gosto do público se sentir com medo, acuado, ou que a coisa seja chata e o público fala, não quero, nunca quero. Eu quero é trazer as pessoas, assim, olha, conhece essa música. Será que a comida, eles estão com vergonha de trazer a comida, será? Será? Pode ser. Você quer mandar uma mensagem pra Paty? Será que ela tá com medo de interromper? Nossa, porque ela tá morrendo de fome, a gente tá esperando o tal do... Parece um caol, né? No boteco, sabe aquele? Ah, é, a Paty eu tenho. Aqui meu celular tá com ela. Aqui, alguém já te perguntou se é japonesa? Todo mundo, né? Pergunta assim, esse takai é o quê? Eu falei, ah, é japonês. Mas você não é tão... não tem um olho muito puxado, é que eu sou sansei, né? Sou neta de japonês, só por parte de pai. Junto com outras pessoas, no final você acaba vendo que eu tenho alguma coisa, o cabelo, um pouquinho do olho. Tem. Mas um japonês mais mangá, sabe? Ele, um japonês ocidentalizado. Sim. E eu gosto muito, me aproximo demais, a cada ano eu me aproximo mais das minhas raízes japonesas. E o outro lado, Barbosa, é de Portugal? É Portugal e Alagoas. Então assim, é a família nordestina com português. Assim. Então, eu fico encantada com você falando, você é tão delicada e tem uma voz tão doce. Eu tenho uma voz de trovão que desde pequena eu não sei cochichar, por exemplo. Se eu for falar mal de alguém, todo mundo escuta. Eu nunca aprendi a cochichar. E aí fica esse vozeirão, tá um contraste muito legal, né? E eu sei com essa voz doce. A sua mãe também tem essa voz doce? A voz da minha mãe é parecidíssima com a minha. Às vezes ela tem o telefone, o pessoal acha que é só eu. Aí ela fala, não é a mãe da Fernanda. Eu acho que algumas pessoas acham que é mentira, sabe? Que eu sou eu atendendo e falando que é minha mãe, mas a voz dela é muito parecida comigo. Ela cantando é muito parecida. Tô morrendo de calor nesse momento. Sinto muito. Agora a entrevista vai ficar boa. Agora sim, que chique. Muito obrigada. Gente, eu tive que falar, meu filho, você passa a gente na frente aí. Olha, acho que a gente pode dar uma pausa pra comer, aí a gente pode só fazer imagem, né? Porque dá uma pausa na conversa aqui. Mas aí a gente vai falando também. Pode também. Olha, o negócio é grande mesmo, hein? Você trabalha em casa também, né? Eu acho que você tem que ter muita disciplina pra trabalhar em casa. Definitivamente, tem gente que não dá conta. Uhum. É difícil... A gente se dispersa muito fácil. Esse negócio aqui, ó... Nossa, é um veneno. Isso aqui é a nossa borboletinha hoje. Né? A gente... Assim? O cachorrinho corre atrás da borboleta. Essa aqui, ó, a borboleta tá aqui. A gente, eu vou trabalhar. E tipo, não sei o que, começa, acabou. Já era. Então, isso a gente vai aprender a lidar com isso daqui a alguns anos, assim. Eu gosto muito de tirar foto, você sabe, né? Uhum. Nossa, gente, ela arrasa na foto. Aí eu sempre... Tem um olhar sensível demais. Então, mas é isso, é de você tirar o olhar daqui e começar a olhar pro céu, olhar pra paisagem. Chão. Em vez de tirar foto assim, ir com a câmera, a macrozinha, ela folhinha, sabe? E o que você tem de dona de casa, assim? Você cozinha? O que você cuida de quê? É mesmo? Eu cozinho, eu gosto de fazer supermercado, eu gosto de comprar as coisas, assim, ter as coisas que eu falo, vou fazer uma comida aqui, ou eu quero que a Nina leve de lanche isso, eu quero saber o que tem lá em casa, quero comprar coisa boa. Uma coisa que eu amei saber de você, que eu não sabia, que você é uma pessoa que come feijão tropeiro, entendeu? A gente tem... As pessoas têm mania de achar, né, que é artista, se é tudo muito perfeitinho, muito não sei o quê. Você é uma mulher de verdade, né, Fernanda? Isso é maravilhoso. Eu como comida
Outro dia me falaram assim, ó, oh, vem no jantar aqui em casa, o que, que você não come? Eu falei, ó, oh, eu sou da dieta do avestruz. Aí a pessoa assim, ué, mas o que, que é a dieta do avestruz? É tudo, tudo que tiver a gente come. Eu gosto de experimentar. Eu não quero que a vida, por mais que ela me maltrate, ela tire essas coisas de mim, que eu gosto de fazer, de conhecer gente, de comer o que eu gosto de comer, de viajar, de às vezes não querer fazer nada também, mas também pode contar comigo para as coisas. É, isso eu sou desde pequenininha, né? Você é uma fofa! Gente, se deixar, a gente fica a tarde inteira aqui batendo papo. Mas eu acho que já estourou o tempo do vídeo do YouTube, entendeu? É, eu sei. Não vai nem caber. Acho que tá bom, né, de conversa. Oh. Gravando, né? A gente pode continuar sem gravar. Então vou dar tchau pro povo. Obrigada. Obrigada, viu, querido? Foi ótimo. Que fofa. Adorei.